Programa Elegância e Maturidade em Movimento. Apoio cultural Madame Bacana. Vestindo todos os tamanhos com estilo e bom gosto. Isabel Modas, para noivas, debutantes, formandas, madrinhas e convidadas. Olá, telespectadores. Estamos com um convidado muito importante, que todos vão gostar, pois é um profissional que trabalha para a nossa saúde, bem-estar e nossa beleza, e é muito dedicado e atencioso no que faz. Também lembro, quem tiver interesse de fazer um curso de modelos e manequins, a Escola Elegância está com as inscrições abertas para crianças a partir de 7 anos, jovens e adultos, independente de idade, cor e tamanho. Maiores informações, 3226-2268. Voltando para o nosso convidado, Dr. Januário Roncato, cirurgião plástico, membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Doutor, nos fala sobre esse maravilhoso trabalho. A cirurgia plástica sempre é algo que nos orgulha muito, de ser uma especialidade muito linda, no qual a gente procura se dedicar muito, até desde a própria formação, ela é bastante, digamos, exigente, porque depois de formado ainda terão mais 2 anos de cirurgia geral e 3 de cirurgia plástica. Sem contar que nós temos o nosso constante aprendizado, nossos congressos, nossos eventos, para sempre nos mantermos atualizados. Cada procedimento que o senhor faz já é um aprendizado, não é? Sim, com certeza. Isso vai gerando sempre mais experiência. Com certeza isso faz parte também de uma evolução. Doutor, tem idade propícia para fazer a primeira cirurgia ou não? Bom, se tratando de cirurgia plástica, nós temos que separar dois segmentos, né? O segmento da cirurgia, por exemplo, reparadora, nós tratamos com, por exemplo, malformações congênitas, tem idades muito precoces, às vezes com alguns meses de vida, algumas semanas, enfim. Isso é um segmento que deve ser considerado. Já na área da cirurgia estética, propriamente dito, nós levamos os critérios clínicos, eles são mais, digamos, devem ser mais levados em conta. Então, como idade mínima para uma cirurgia estética, depende da maturidade também da pessoa, mas a gente geralmente estipula mais ou menos 16, 18 anos de idade como uma idade mínima, né? A idade mínima. E a idade máxima, então, aí já é às vezes um pouco mais complexo, dependendo do tipo de cirurgia que vai ser proposto e também, obviamente, as condições clínicas. Hoje nós temos uma medicina muito muito eficiente em termos de prevenção e em termos de tratamento também. Então nós temos hoje pessoas com 70, 80, até 90 anos muito bem de saúde e que podem até fazer uma cirurgia plástica. Que lindo, que lindo. E qual a mais complicada, doutor, que o senhor acha? É a reparadora ou a estética? A cirurgia reparadora, na verdade, ela sempre nos desafia mais, que nós vamos trabalhar em cima de uma reconstrução. Ou seja, nós temos apenas técnicas, mas vamos ter que trabalhar com o que tem e não com o que a gente se proporia. Então, ela é mais, digamos, desafiadora em relação à estética. Na cirurgia estética, por outro lado, nós somos cobrados mais resultados. Então, tem um lado pelo outro, o lado técnico e o lado de resultado, que são, digamos, diferentes. Doutor, fala sobre ao cirurgião credenciado. Como é que a gente tem segurança quando um médico é cirurgião plástico, que ele é da Cirurgia Brasileira, Sociedade Brasileira de Cirurgião Plástica, Perfeito. Cirurgia Plástica? Perfeito. Nós temos hoje, pelo Brasil afora, muita gente que se intitula cirurgião plástico e quando, na verdade, não tem formação. Isso. Quando você for procurar o seu cirurgião plástico, para você saber se é realmente um cirurgião plástico, membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, basta você acessar o site da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica e você vai lá pesquisar pelo nome, pelo município
e vai constar lá. Se esse médico não constar como membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, aí é duvidoso. Por que essa importância de ser membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica? Por quê? O detalhe é que somente membros da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica têm acesso aos eventos, aos congressos, às jornadas. Então, um profissional que não é da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica vai ter que aprender com o trem andando, né? E os resultados são desastrosos, não, doutor? E não tem respaldo nenhum científico. Então, o cirurgião plástico que é credenciado à Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, ele deve seguir todas as normas técnicas e éticas preconizadas pela nossa sociedade. Doutor, e o procedimento, quer dizer, o pré-operatório, tem exames antes de fazer uma cirurgia, qualquer cirurgia plástica? Perfeito. Em se tratar de uma cirurgia, desde uma unha encravada até uma cirurgia cardíaca, ela não deixa de ser assim uma cirurgia que envolve riscos. Os riscos, evidentemente, de uma unha encravada e de uma cirurgia cardíaca são muito diferentes. Sim. Mas eles também envolvem risco. E se tratando de envolver risco, nós precisamos minimizar esses riscos. Então, uma avaliação clínica pré-operatória mediante exames, ela vai poder detectar se tem alguma alteração ou não. E então, se a pessoa está ou não apta a realizar um procedimento cirúrgico, menos ou mais complexo. Tá, doutora, esse é antes, agora após uma cirurgia plástica, os cuidados em geral, porque é um assunto muito vasto, né, doutor? O senhor... Em geral, assim, vai depender um pouco do segmento que foi feito a cirurgia. Né? Então terá, dependendo do segmento, uns cuidados maiores e um tempo também mais longo ou menores. Como, por exemplo, uma cirurgia de áreas, por exemplo, da face. O mesmo a cirurgia da face ou pálpebras. São cirurgias que estão muito expostas, regiões muito expostas à luz. Consequentemente, o pós-operatório terá que ter maior cuidado na exposição à luz. Uma cirurgia do segmento, por exemplo, o abdômen. Por se tratar de uma região que se faz um reforço das estruturas, o pós-operatório terá que ter muito cuidado quanto a esforços, digamos, por um período bem mais longo de 45, 60 ou 90 dias. Tá, doutor. E esse, todo esse procedimento, qual o tempo melhor? Qual é a estação melhor? Primavera, verão, outono, inverno? Olha, em termos de evolução cirúrgica, propriamente dita, o resultado ele não se altera se for um mês quente, frio, ou enfim. O que a gente sempre recomenda, quando você vai fazer uma cirurgia, principalmente que é exposta como da face, o mais recomendado é que você faça nos meses que tem menos luz, que seria entre abril e outubro. O outro fator também que é importante, por exemplo, em cirurgias do abdômen, mama, lipo, são regiões que você vai ter que usar sempre modeladores, faixas, então em estações mais quentes ele é menos confortável. Seria basicamente os principais fatores. Doutor, e esses modeladores, quanto tempo mais ou menos essa pessoa tinha que usar? Aí vai depender um pouco do segmento, se for, cada pessoa, por exemplo, né? Tipo da cirurgia que foi feito, né, e da região. A região que mais exige cuidados com modeladores, um tempo mais longo ainda é a região do abdômen. E aí o tempo de uso depende de alguns critérios, mas eles nunca são inferiores a 30 dias. Doutor, eu conheço uma pessoa que fez com o doutor no Rio de Janeiro. Ela fez no braço e depois ela não se cuidou. Ficou aquele corte aqui e começou a cair a pele. A cirurgia... Tem que ter um regime, tem que continuar um regime. Os cuidados pós-operatórios eles são muito importantes, principalmente no que diz respeito ao ganho de peso. Se você aumenta muito o peso no pós-operatório, você estará forçando a região que também foi operada e, consequentemente, você poderá ter a cicatriz mais alargada ou, pelo menos, de uma qualidade não tão desejada. Muito obrigada, doutor Januário, por ter vindo, tendo a certeza que todos prestaram atenção. E até o próximo programa.
programa Elegância e Maturidade em Movimento. Apoio cultural Madame Bacana, vestindo todos os tamanhos com estilo e bom gosto. Isabel Modas, para noivas, debutantes, formandas, madrinhas e convidadas.